many people around. Cannot believe everybody's dancing, nobody's tripping. Plenty of time to rock my world. Do dia 6 ao dia 15, está rolando a sexta semana do hip hop, com os quatro elementos envolvidos, DJ, MC, grafite e breaking. Eu estarei ministrando do dia 15 do 11 às 14 horas um workshop, beleza? E aqui eu venho fazer o convite para todos vocês. Tudo será via live online, então fique ligado aí nas redes sociais, nas plataformas digitais, ok? Fui!